Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies. Wasting precious time assuming. Exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken so open. I gave until empty. Got it all back by myself. No, nobody can tempt me. If I tell her all, from the pressure, lessons after lessons, had to question these glaring design flaws. Can't keep love built from a love song. No, I'm not only with solo and solo exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken so open. I gave and if I'm better off alone, breathe and embrace it on my own. And if I tear off alone, I breathe and embrace it on my own. On my own. I've had my heart broken, crushed, yet I survived it. Refresh love, I've been reminded. And if I'm better off alone, baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies. Wasting precious time assuming. Oh, oh, what we made to fall. Solely exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken so open. I gave until empty. Got it all back by myself. No, nobody can tempt me. If I tell her all, que a água limpinha, ó. Grava tudo. A água tá limpinha, ó. Então tu tirou teu cordão pra folha? Não, meu cordão não tem nada não, não corra não. Mas perde. Perde, meu cordão perde muito. Tiozinho aí, ó, tio aí, ó. Grava preparando aí a máquina. Não vamos nessa não, vou na outra. Ah, tá. Ali, ó. Dali a nossa máquina. Essa maré tá bonita, não tá, tio? Tá cheio, né? Ah, eu vou secar rápido, cabeça aqui, eu vou ensinar os pescar. Nós não vamos nessa daí? Não, você pode botar pra dentro dela, pra encharcar, que eu acabei de tirar ela do seco. Ela vai entrar água pra puxar. Se fosse botar a rede, não tinha nada. Porque daí bota uma rede numa e outra, né, tio? Ah, olha, não sei pescar, mas eu entendo. Tá na arinha aí, ó, o pezinho dela aí na água. Ela disse que tava morrendo de calor. Né não, Tainara?
Aqui o Carlosão tem que ir já preparado, parece que vai até acampar. Tem que estar preparado, né, Carlos Antônio? Olha, aqui, ó, nossas... Aqui, ó, tem água para nós tomar, tem um coraçãozinho pra gente comer assado, os temperinhos ali, a redinha para nós pegar uns camarões, que é camarões. Que a aguinha aqui é bem limpinha, ó, a água não é suja não, ó. Dá até pra ver nossos pés. Água de piscina, água cristalina, ó, direto da fonte. Ó. Lá vem ali o barquinho vindo dali, ó. A água tá bem gostosa, galera. Tô com um pouquinho. Ixi, agora lá vem ali um... Olha os turistas. Galera turista. Lá vem. A gente tocando um reggaezinho, ó. Aí, ó. Apontaram. Dá oi. Tô dando oi. Olha. Rapaz, nem sei quem é. Mas o povo aqui tudo se conhece. Se for parente do tio, lá vem o outro ali, marmoteiro. Eita, como tá colado. Eita. O chiclete não presta. Dá pra pegar vento, menino, pro bichinho não morrer afogado. Ai, Deus. Não, mas essa camisa aqui, viu, Tainara? Eita, meu Deus. O marunho, pra me proteger do marunho, mas acho que o marunho aqui vai pegar o cara. Não tem como não. Tem que dar sangue pro marunho. Bota por cima. Eu tô ali preparando a bichinha ali pra nós a cair fora. Hã? Vai lá, Carlinhos, ajuda. Vixe, essa daí ela é boa de ir. Aí o Thales aí preparado aí pra tirar bastante caranguejo pra mãezinha dele. Isso daí que ela vai ser a nossa locomotiva. Ninguém. Pega uma boia, uma marra com o Coca-Cola, tá embaixo. Carlos Antônio caindo. Eita. Que esses daí sabem é certo do negócio. Tá cheio de lama aí, Zefa. Olha aí. Que é o pezinho da gente fica limpinho que só. É doido, que limpo. Bota essas coisas lá pra frente. Tem que coisa que não passar muito lá na frente, tem essas coisas aqui. Não vai ter que pegar pra trás, não. Não é toda vez. Bota só a caixa pra ir. Segura. Vai lá, tá, tentar. Eita. Que a correnteza tá forte, né? Ela tá vazando agora, né? Ela tá subindo, ela tá vindo lá de cima. Vai lá, tá, tô contigo. Vai lá, tá. Deixa eu dar uma tentativa. Cansa, né, gente? Isso aí, fazer isso aí. Cansa mesmo.
aquela perna de braço, né? Né, tio? Deixa ele tentar um pouco, tio. Você só diz pra ele. Olha, foi quase. Tem outro ali, outro pessoal saindo ali. Oba! Pessoal, todo mundo fala com todo mundo, aqui não tem rivalidade não. Tem ali jogando a minha persona. Vai lá, Thales, dá uma cuidada lá pro tio. Segura ela. Olha. Eita. Ai, Deus. Quebrar também dá certo. É, aí não fica como. Eita. Presta aí. Foca, Tanara. Eu fico assado de... Não tinha limão no começo, só vinagre. Aqui é. O limão tá difícil, né? Chega pra cá. Acho que tá bom. Como, mas com nojo. Tem limão na minha bolsa. Não sei onde. Quem tem limão? Tem na minha bolsa. E uma pimentinha tem aqui também, pimenta, nós compramos. Compramos, tipo, pimenta de gente. Pega aí, Tanara. Você quer que tu tire uma foto depois, né? Porra. Vamos ver quem eu sou. Tu vê o tanto de sal que ela botou nessa outra pequenininha. Essa pimenta. Prova pra ver se arde. Bom. Ela vai abrir o que ela mesmo. Macaco, eu tô chorando, mano. Não gosta dele. Sim. Uma bicha lá, tio. Uma moreia. Pega ao contrário, com o facão. Isso. Vamos escorregar aí. Tem aqui, tio. Tem, ó. Esse jeito. Tá mal de também tem. Quando ela. Depois de andar. Abriu. Já tá aberto. Ah, pode comer. Pode comer um pouquinho de lama. Meu Deus, tu vai cair, Derek. Oi, ó, eu tô te dizendo. Tio, peguei. Vai, Sandy. Vai, mulher. Gostou? Deixa eu ver pra enganchar o ali.
Tia, tá enganchado o peixe ou o menino? O peixe tá enganchado. Então vai lá, pô. Só puxei a água, vai aí, entra aí, pô. Eu tenho gosto pra puxar aí. Aí, ó. Soltou? Soltou, soltou. Aí, ó. Aí. Bacu. Égua! Deixa eu ver, Sônia, deixa eu gravar. Ai, cuidado com o esporão na minha cabeça! Não é isso não, Nhonha. Não parece não, Nhonha. Tio, como é que trava aqui? Tá travado já. Aí, ó. Bota ter cuidado, viu? O esporão. Ó, deixa eu tirar de surdo aí, galera. Mostra aí. Ninguém tá aqui tão grande. Esse mostrou, nem mostrou direito. Aqui, a minha perna tá toda dentro da lama, aí, ó. Não é assim mesmo? Daí, Tânia, surdo. Agora foi a outra. Aí, ó. Puxa o brutão. Deixa eu pegar a foca aqui. Aí, ó. Ainda peguei um. Ó, esse aqui só tá é lama, tá aí nada. Esse aqui só tá é lama. É o capacete. Capacete? É bem. Ah, o capacete. Eu peguei um peixe, deixa eu tirar um dele. É, tio, pra ir, é? Ai! Mete quatro pontos dentro. Vai lá, Ana Jota. E se eu consigo pegar bem? É, eu também. Será devagar pra tu não te machucar. Tira bastante pra nós comer. É bom o capacete, né? Como tá dentro. Eu tô aqui na pescaria. Porra. A gente não tem jeito, a gente rola na lama, fica aqui, velho. Os caranguejos. Acho que tá bom de tirar, tá bem rasinho os caranguejos. Já. Então,
fundo. Tu é doido. Ô, oh, ratio. Pata maior ficou. Parece que tá fundo, fundo. Bem considerado. Olha ele aí. E a pata maior ficou, quebrou. Ela tá com só nas últimas. Não tá aqui, tá, Nora? Oh. É bem sininho. É, ele é grande. Oi. É você grande. Que tava bem sininho, galera. Somente a mão tava aqui, né? Eu pensei que era um pedaço de tronco. Na raiz. Ele é grande, preso igual. Será que eu meti a mão, tava bem aqui, ó. Bem sininho. Tu meteu a mão porque pra abrir o buraco eu já toquei. Ah, esse cara aí, gente. Cheguei já, tu não tentar tirar onde tá o buraco dele, né? É, pequeno. Esse já tá pequeno. Ah, esse aqui é fêmea. Olha, ó. Eita, né? Coisa aí, não, peguei com uma fêmea pequenininha. O negócio é tu não tentar tirar onde que tá o buraco dele, né? Ó, se tiver bem aqui, ó. Tu não tira por aqui, tu fura por aqui, ó. Aí tu toca ele rasinho. É, tá. Acabar o. É... Mais na frente só. Ver o atalho, né? É. Aí tu toca ele. Tu tá no caminho. Passa assim quando o buraco tá assim, ó. É maior, aqui, ó. Se tu tirar por aqui. Ele é o cavei bem assim, achei ele rasinho. Essa é uma fêmea? Minha galera, aqui não leva não, que é pra se reproduzir. Vamos lá. Passar por ali. Eu não acho esse aqui. Tá parecendo bem aberto, o cara ia vir tudo embora. Ah, o senhor deixou essa sacola mesmo, tá tio. Perto de ti. Olha! E eu vim atrás do senhor gravando.
Já tem que ter caranguejo já, cara. Só como tá andando. Tá bom, é. Céus. A maré dá um sonho. Preso igual. É, você deve ir no buraco. Aí tira essa... Ele tem uma linhazinha, ó. Tirar o ponto da boca. É o indigo. Aí tem que tirar o indigo. Limpar, ó. Porque é muita lama. Ó. Cheio de lama. Aí, ó. Aí depois nós lava na água. Que daí a laminha sai tudinho. Fica só um zibiguezinho. Tem uma tripinha. Uma linhazinha, ó. Ó, bicho. Depois, ó. Limpa, bem limpinho. Bota pra cozinhar. Taca tempero. Limãozinho, salzinho. Fica só capricho. Fica só no Todd. Quero que fique um ditado. O ruim é que às vezes tem lugar que fica grande. Tem um meio grande e outro pequeno que ainda não tá muito na época. Na época ele deu na chuva. E aí, galera, peguei aqui na xirema aí, fazer o caldo. Vai, termina. Já tá caindo aqui dentro do buraco, hein? Qualidade aí, galera. Caranguejo. Deu bastante, né, tio? Aí. Tá rapidinho, coisa de 20 minutos, galera. Vocês podem tirar mais. Afinal, vamos pra ali. Nós temos mais fazer uns vídeos pra ali. Fazer um fogo. Vai ter brasa. É. A lavada aqui do. Eu também dei vontade. Olha, ó, toda cortada. Você tá lá de lá, você tem aí se ligar. Hum? Se mandar com o nome, tem aí se ligar. De dedo, galera. Grande, ó. Bem caldo. É porque eles estão maiores aí. Até porque agora eles estão pequenos. Estão em pizza. Ali. E
lavoura. Aqui no foguinho já pra nós meter aquele assado, não é não, tio? Bem complicado aqui, mas não consigo fazer. Tem que ter um plástico. Tem que ter um plástico? Não sei. Se tivesse era um matinho seco. Era dois. Tio, não liga com a folha seca, não? Não. Essas folhas elas são salgadas. Ah. Tá bom desse jeito? Tá. Onde a Tainarinha ali no um corte de carne. A menina ali tentando pescar mais peixe. Mano, a Raquel aí num assado. Temperando aí a fígado. O coração, né, Fana? Falei fígado, mas é coração, gente. Aí os maribondinhos aí, tudo doido. Tipo, normalmente é o cozido de sururu. Aqui nesse saco aí tem caranguejo. Ali naquela sacola ali, essa sacola que tem os temperinhos pra temperar. Aqui a panelinha, o resto dos temperos. Ah, vocês estão usando a faca lá? Tá dentro da caixa. O que, tio? Aqui é bastante água, sempre pimenta. Cajuzinho, limão. Vemos todo preparado. Vem. É pra trazer a faca? É. E aí, tio, deu certo aí? Tá indo. Aqui também aqui encalhado aqui no manguezal. Aqui no bem no comecinho já. Aqui tem bastante caranguejo, galera. Caranguejo aqui tem um monte. Aqui, ó. E nós estamos agora ali vindo pra cá. Olhamos um monte de macaco. Macaco aqui também não falta, não. Mas só acender esse fósforo. Ah, tá. Vivi trouxe fósforo, lembrou de fósforo. Só lembrou de trazer comida tudo. E água, estamos com isso.
Tá bom, Tainara. Calma, eu só tô tentando separar esse pedaço aqui. Que tem um pedaço de gordura. Aí, parceiro. Aí. Aí eu entrei a carne, Tainara. Mas vai dar pra almoçar, jantar, merendar. É, ainda tem uns caranguejos ali, ó. Nós nem vai dar de assar tudo, não. Que a gente vai comer um caranguejinho aqui com sururu. Derrubaram o óleo aqui, parceiro. Deixa eu botar o óleo aqui em cima. Demorando, né, tia Pega? Um pedacinho, tá? É bom você aqui, porque é bom de fazer o assado. Não tem barulho. Tá indo embora mesmo. Tem que desatar e deixar brincar, né? Pra botar. Não é isso que eu tô dizendo. Tá no que aí, sururu? Sururu. Nossa, nós já abri já. Fala aí, olha o da Pipiti. Fala, cara, só não estava gravando. É? Fala aí que também dá pra duplicar o vídeo da piscina também. Quero do almoço da nossa, a nossa hora do almoço. É a merenda. Você nem quer. Deixa eu ver se tá bom, não sei. Leva a canoa pra cá. Pronto. Aí, estou esperando a hora do do aperitivo. Segunda remessa, aí. Segunda remessa. Ó.
vermelho. Aqui é do branco, esse aqui são do vermelho. Eu não sei se tu é gordo. Gordo é mais vamos comer. Aproveite. Sou bem gordo, não. O arrancado tá bom. Deixa eu na você botar no sal? Botei, botei. Tá gostando mais de, tá bom. Vai tá gostoso, ó. Joga um limãozinho aí. Capada. Liga, papai. Tá ligando de novo. Ah, ligou agora, né? Foi. A gente tem que desligar minha internet. Não, cala lá. Faz não falar com alguém de novo. Liga rapidinho, hein? Você tá lá, tem. Posso não estar armadinho pra cá, ficou amarrado no fundo do barco. Boiando, filho. Sentar. Senta. Você tudo bem aqui? Botaram sal, batata. Zena, Sônia? Não lembro. Não botou sal, então. Eu não lembro de ter botado sal, não. Não vou mentir. Mas só vou jogar um limãozinho. Eu acho que tá dentro da caixa. Mas tá bem cozidinho, tá saindo a carne aqui, deixa. Vamos sair. Vou comer, tio. Tô toda na... Olha o tamanho desse. Joga lá, onde tá o plástico lá?
Já tem que ela aí, Sandinho, acho. O alicate, gente. Régua. É, tromboia. Meu Deus. Mais de 50 soias. E é só meia lugarzinho. Soia. Soia deu camarão tigre. Conhece aí. Esse camarão fica gigante. Soi uma grande, olha o tamanho das soias. Soi enorme. Tem um perbique, ó. Aonde? Isso.
Opa.